cuidado da decoração. O Arthur foi promovido de decoração. Prit, tira uma foto do tio. Com quem? Do tio. Tá. Ele tá só tirando, não tirei nenhuma pra ele. Mas tem que tirar a câmera. Com a câmera? Quer tirar a câmera? Claro. Vocês são muito boas. Ah, tá. Ah, era pra tirar com o caso do Zé, tô ligado. Ah, então põe. Peraí, galera, deixa eu ver. Ah, agora eu quero que você saia. Deixa ele tirar a minha foto primeiro. Falando assim, meninas, tipo, ah, a gente tá agora, a partir de agora, aqui exato. Não vai ser é... Ah, não, esse é o nosso, não é ele que tem que sair. Isso, as minhas. Agora. E aí, tio? Vai. Deixa eu colocar. Não, não, tá gravando. Tá gravando. Tá. Eu vou ficar de dentro. Bom, mas essa câmera vai gravar a gente tirando o assunto. A gente vai gravar vocês se trocar e colocar o olho em passar só muito antes. Que ele trouxe a câmera do Jesus. Ele vai gravar vocês pra gravar no olho. Você gostou comigo? Sim. Estão chamando todo mundo pra gente conversar. Eles foram pegar as mochilas. Mas não quero mostrar antes da gente. Foi o que eu falei, mas falou que já tá gravando. Não, é que ele tá. É pra gente tirar uma foto aqui, só. Porque depois dentro do mundo vai ter camisa. Sim, eu acho que mais perto. Então tá bom, então esquece, vai. Tá? Então, o tio seu correndo pra pegar o câmbio. Então deixa as minhas trocar pra ele. Então tá, podem se trocar. Então. Então tchau. Tchau, Verônica. Não, mas vamos. Tchau, deixa eu botar na coisa. Tem coisa? Chama pro rádio. Pode ir, pode ligar agora que não tem.